passando no canal hoje, voltando com uma receita que já está disponível aí no canal. Pode correr para a descrição que o link tá aí, né? A nossa água sanitária, explosão de limpeza. Gente, é sonho. A receita com pouquíssimos ingredientes e rendendo quase 4 litros. Mas assim, muito potente para inúmeras possibilidades, né? Como o canal tá nesse novo formato, a receita vai pro ar, a gente volta usando a receita, passando possibilidades para vocês, né? Porque tem muita dúvida, Vânia, eu vou usar em quê? Né? Então, nesse vídeo hoje, eu vou estar especificando tudo que você pode estar usando ela. E como ser guardada, né, gente? Já para ficar guardada, tem que ser nos mesmos frascos que ela tava, né? Tipo, aqui tem 1 litro, aqui 2 litros. Quando terminei o vídeo, né, todo mundo que me segue, mostrei, falei, gente, 500 ml vai estar guardado aqui nesse garrafãozinho aqui de frasco, né, de amaciante, mostrei a marquinha, porque vou começar usando esse, porque esses frascos não são os indicados para guardar, tem que ser esses aqui, e a gente consegue muito, né, então começo por aqui, porque aqui, após 24 horas, eu já vou poder tampar, né, e usando aos pouquinhos para tá lavando o banheiro, né? Se o seu piso aí for cerâmica, aquela cerâmica que tiver bem encardida, vai remover. Aquele antiderrapante também. Quintal com animais. Roupas brancas, né? Toalhas, panos de prato, lençol. Tudo que for branco vai poder usar ela. E não em roupas coloridas. Em roupas coloridas não deve ser usada, porque ela ficou muito potente, né? Então, uma água sanitária, como eu coloquei o nome, é explosão de limpeza. E hoje eu vou usar ela aqui, nesse vídeo, com vocês, com os panos de pratos, né? Tá aqui todos aqui, acabados de sujeira, né? O link, gente, o primeiro link aqui da descrição é dela, como fazer. É o primeiro link. E quero mostrar o segundo link aí pra vocês, que tá já tá disponível aí na descrição. Isso aqui é a Amida 60 caseira para detergente e sabão líquido. Olha isso. Então, no mesmo vídeo, eu fiz a Amida 60 com 2 ingredientes, sem soda. E já fiz a multiplicação. Com o detergente, fiz 4, trouxe nesse porte, usando apenas 100 ml da Amida 60. Então, essa Amida 60, com 5, né, detergentes do mercado, com essa quantidade toda, você vai fazer 20 bombinhas dessa. E limpando muito, espumando demais. Então, para você aí que quer fazer uma economia doméstica, compensa. Então, esse é o segundo link disponível aí para vocês. Corta a descrição, clica nele. Aqui, o terceiro link que está disponível para vocês é o sabão odor de rosas. Para roupas, né? Se não tiver amaciante, vai ficar aquela roupa muito perfumada, porque ele ficou assim totalmente perfumado, que foi feito com o sabonete, né, da Febo, odor de rosas. Então deixou ele muito perfumado. A roupa, o perfume fica. Então, terceiro link, viu? O link também é disponível do site MVM, que é em parceria com o canal das forminhas. Ele, o site está com as novas formas coloridas, né? Olha que lindas. Qualquer vídeo que vocês entrarem, tá o link dele disponível aí na descrição. E se você entrou agora no canal, não é inscrito, gente, se inscrevam para ajudar esse canal a crescer. Ativa o sininho das notificações, pois o nosso canal tem vídeos novos que são publicados todos os dias às 4 horas da tarde. Querendo se tornar membro desse canal também, qualquer vídeo que vocês entrarem, tem um botãozinho azul aí, tá escrito, gente, nem botão não é, escrito seja membro. Clica lá onde tá escrito seja membro. Preencha os campos pedidos, já se tornando membro do canal, você já vai para a entradinha do canal. Tem uma playlist de vídeos exclusivos para vocês aí, tá bom? Que se tornaram membro do canal. Então, eu vou retirar tudo aqui que eu vou mostrar para vocês. Vou passar para cá. Vou deixar só esse aqui. Descer nossa Amida 60. Aqui, ó. Maninha vai deixar aberto. Esse aqui também. Uma bacinha aqui com água, sem nada, ó, aguinha. E aqui eu tô com vários paninhos. Quando a gente dá faxina aqui, vou pegar, como a gente fala, tem pano todo jeito, ó, tudo sujo,
A gente não joga, né, gente? Como a gente fala, essa atrapalhada ajuda tanto na hora que tá faxinando. Ó. Esse aqui todo manchado. Eu vou dar uma esfregada em alguns aqui pra gente pôr eles de molho. Nessa água sanitária explosão de limpeza, né? Ó. A sujeira. Gente, esse aqui tá com um buraco bem no meio, mas a gente usa. Ó. Tem uns que tá mais limpos, tem outros que estão mais sujos. Esse aqui eu vou colocar, mesmo sendo colorido, tá muito velho. Ó. Então vamos começar com aqueles dois ali, esse aqui, ó. Cadê o outro que tá manchado? Esse aqui, vamos colocar, como eu falei pra vocês, que a gente ia usar aqui, ó. E como ele já é uma água sanitária, já com sabão junto, viu, gente? Ficou... Vou mostrar o caimento de pertinho, só um minuto. Ficou parecendo um sabão gris serenado, ó. Olha que lindo. Vou colocar um pouco aqui, um pouco lá no baldinho. O baldinho também tá com água limpa, esfregar e passar pra lá. E a gente deixa esse balde no sol, né? Pra essa sujeira, vou mais um pouco aqui, essa sujeira sair toda, né? Porque os panos de prato tá muito sujo. Então não vai precisar de usar outro sabão, já tá tudo pronto. Olha isso. A gente vai esfregando e vai pôr lá. E a mancha vai enfraquecendo. Vocês vão ficar de boca aberta na hora que ver a receita. Falar, nossa senhora. Isso aí é sujeira pra rolar mesmo. A gente deixa de molho, né? E depois põe na lavagem normal da máquina. Os panos vão ficar azul. Olha, gente, a mancha. Já era. Barulheiro dele no portão. Olha isso. Ó. A mancha enfraquece na hora. Vamos passar esse aqui pro baldinho já. Aí com essa mesma água a gente pode levar pra máquina. Não vai desperdiçar nada não. Ó, outra aqui bem manchada, ó. Olha isso. No tanquinho também, pode virar no tanquinho, né? Essas roupas brancas que tiver muito manchada, quem trabalha na área da saúde aí, pode usar, viu? Vai desinfectar muito, porque além de ser explosão de limpeza, é bactericida, viu? Vou deixar um pouquinho assim, porque tá bem agarrado esse aqui, viu? Ó. Mas já, gente, céu, socorro. Vamos ver aqui um carro de som. Meu Deus! Que loucura! Mas por isso, gente, que a gente vai deixar, né? Pra arrancar tudo, passar pra cá. Olha isso. No momento que a gente deixa naquele formatinho ali, levar o sol, meu Deus, ele não vai ficar branco não, vai ficar azul. Passando aqui. E já pondo lá. Aí eu deixo esses baldinhos ali na mesa de fora. Esse aqui tem um buraco. Vou pegar o sol. Aí como eu falei pra vocês, o sabão já tá nela. Vamos
precisa. Só vou passando aqui pra gente pular. Colorido também, porque esse aqui é velho. Como eu falo pra vocês, a gente não joga fora, né? Que é pedaço de lençol, de malha. Ajuda muito na hora que tá limpando. Colocar lá. Baldinho. Gente do céu, ainda tem mais três. Será que vai caber tudo? Acho que eu vou ter que passar pra uma bacia maior. Passar para outro maior não vai dar não. Eu vou pegar outra maior ali, a gente vai virar tudo aqui, que até o daqui eu vou aproveitar. Só um minutinho, não tem como desperdiçar nada não. A gente peguei a baciona, vou virar a bacinha. Não vai dar, né, porque é muito pano. Céu, parece que espirrou água na câmera. Vamos ver aqui. Agora eu vou virar o baldinho. Ai, ai, é muito pano, ó. Mas pra vocês verem o que dá pra gente, não precisa colocar sabão. E ali a gente usou um detergente só, viu, pessoal? Quando vocês verem a receita, falar, nossa, Vânia, é muito econômica. As coisas tá tudo pela hora da morte, né? Aí, ó. Agora eu vou colocar ao sol. Deixar pra me ajudar lá, pra clarear tudo. E depois eu levo na máquina. Ou então no tanquinho. Olha isso. É muita economia. Aqui tem muito pano, viu? Porque faz uma casa e suja meio mundo de pano. Mas aqui já é visível, tá bom? Vou colocar eles no sol ali e volto pra gente terminar o vídeo. Gente, vocês viram aí, né? Tanto que rende, é eficaz, olha o tanto que ainda tem aqui. Então vai render bastante, você vai economizar muito, muito mesmo. Corre pra descrição, clica nos links aí, tá bom, meus amores? No mais, fiquem com Deus.